E galera, beleza de nata com vocês, com mais um vídeo. Estamos aqui, mais um vídeo da nossa saga Tsunami. Só que dessa vez, galera, é pós-tsunami. Depois que o tsunami aconteceu, estamos aqui, ilhados, uma ilha. Tivemos que sair de Los Santos porque praticamente a cidade foi alagada, como você pode ver do Franklin. É, algumas coisas que a água trouxe de pegar e fazer meio que um lugar aqui pra dormir. Mas o alimento, a comida já está acabando. Eu preciso encontrar uma maneira, preciso encontrar um lugar, na verdade, pra poder conseguir mantimentos, mano. Eu tô aqui, não sei, uma ilha, eu cheguei de barco aqui, mas a maré ela tava um pouco alta e o barco ficou um pouco, ficou encalhado aqui em cima, mano, olha isso. E ela deu uma baixada, a água baixou. Eu não sei se vocês viram o vídeo do tsunami que alagou Los Santos inteirinho até o Mount Hillard. Não sei se vocês já viram esse vídeo. Não viram esse vídeo? Eu vou tentar lembrar de deixar no finalzinho desse daqui pra vocês verem. E o tsunami praticamente inundou, só que a água abaixou um pouco, né? Já passou um tempo também. E olha onde tá meu barco ali, ó. Agora eu preciso... Cara, essa ilha aqui não tem nada, mano. E tinha já... Olha o tamanho das ondas aqui. E eu já... Já acabei, mano. Eu preciso ver se eu encontro... É, a gente tá no fim do mundo aqui. É. Agora, como é que eu vou empurrar esse barco, cara? Como que eu vou empurrar esse barco? Calhou aqui, velho. Não tem como sair. É água. Tem que dar um jeito de puxar esse barco, mano. Se eu não me engano, esse vídeo eu fiz com o Michael. Franklin conseguiu também sobreviver e está aqui preso com o seu barquinho içado aqui. Não consegue empurrar, cara. Vai, meu querido. Empurra. Bom, vou tentar empurrar aqui, galera, até a água. Maluco, que loucura, cara. Lugar do nada aqui, ó. Tá ficando de noite já. Bom, eu vou tentar empurrar isso aqui pra água. Bom, ficou mais tarde. Consegui empurrar até aqui. E agora vai. Peraí, peraí. Sobe. Acho que vai, mano. Porque tem água aqui, cara. Não, porque você tá descendo, cabaço. Eu vou ver se tem alguma coisa ali do outro lado, galera. Aí, aí. Meu Deus. Caraca. Boa, fica aí, fica aí. Ah, meu Deus do céu, não tô acreditando. Caraca, depois de muito tempo, cara. Mano, essas ondas estão grandes demais, velho. Não, não, não sobe aí, não. Não vai ficar travado. Mas eu preciso ver se tem alguma coisa ali, mano. Da mesma forma que eu... Ih, tem um bagulho fumando ali. Será que é... Oh, pera aí, água. Calma, calma, água. Pera aí. O que é aquilo ali, mano? Tá vendo porque meu barco tava lá em cima? Tem um avião aqui, cara. Olha isso. Piloto morto. Será que tem alimento aqui, velho? Tem comida? É um avião aqui, galera. Provavelmente é mais alguém tentando fugir do tsunami. Tem umas mochilas aqui, cara. Sempre tem um lanchinho. Vai tá podre, né? Vai tá podre. Que isso, cara? Tem umas malas. Meu Deus.
Olha outro piloto. Só tá os pilotos. Cadê o... Meu barco. Vou pegar o barco de novo. Vou tentar encontrar. Não, mano. Na verdade, eu vou passar a noite aqui. Caramba. Machuquei. Ai. Não, cabaço. Pilota isso aí. Bem, muito bem. Caraca, será que Los Santos baixou a água lá, mano? Não sei, eu tô longe. Tenho muita noção de como tá acontecendo. Opa, foi! Muito bem, galera. Vou pra Los Santos. Caraca, tá umas ondas gigantes aqui, maluco. Olha isso. O bagulho tá crazy. Não sei se as pessoas sobreviveram à queda daquele avião. Pra Los Santos. Talvez a água, como aqui abaixou um pouco, pode ser que lá tenha abaixado também. Galera, eu tava sem ideia de quanto eu tava longe, mano. Olha lá, olha lá. Baixou a água, mano. Baixou um pouquinho. Olha lá, Los Santos, cara. E o tamanho dessas ondas? O tamanho dessas ondas, cara? O barco vai acabar a gasolina, mano. Tô me chegando. Deus, essa ilha que eu tava era longe, velho. Olha lá, mano. A água baixou. Só que os prédios estão tudo coisado, cara. Meu amigo. É isso. Tem um estacionamento aqui. Será que tem pessoas? Dá pra subir aqui, será? Acho que se a água. Mas o meu barco vai ficar encalhado, velho. Vai. Buguei! Caraca, buguei lindo ali, velho. Fiz um glitch. Caraca. É até 2 meses que tem que agora. Bom, pelo jeito a água tá baixando, velho. Tava totalmente alagado. Mas a água já se passou um tempo. E a água tá baixando. Cadê meu barco? E pra sair daqui agora, velho? Sair daqui agora, mano. Eu acho que dá, hein? Será que eu consigo? Isso. Ó, pega na água ali, o bagulho anda. Vai. Meu Deus do céu. Aí complicou, hein? Outros prédios ali atrás, ó. Meu Deus, agora eu tô lascado. Vou ter que empurrar o barco de novo. Galera, esse é o resultado de Los Santos. Forte tsunami, prédios caídos porque a onda derruba. E é isso aí, mano. Bom, não encontrei sobreviventes.
Tô lascado nesse lugar, velho. Bom, vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado de ver aí Los Santos de uma maneira diferente. Completamente submersa. Na verdade, a água baixou, mas tem muita água. E abandonada, destruída. Praticamente ao fim do. Ó, avião lá! Ei, me ajude! Me ajude! Se quiser mais vídeos assim de fundo, escreve aqui, me segue nas redes sociais. Obrigado pela moral, pra assistir, até uma próxima. Caramba, água aqui. Olha, dava pra me sair, velho. Essa onda dava pra me sair, cara. Calhado de novo, mano. Agora pra vir uma daquela. É complicar. Bom, até uma próxima. Fui!